Olá, meu nome é Ramon Pesmo e nessa aula nós vamos falar sobre como construir boas progressões e acordes a partir de noções básicas de teoria musical. Alguns acordes talvez você já conheça, mas o segredo está em como você vai ordenar os acordes de forma que fique coerente e agradável aos ouvidos. Eu sugiro que você, a cada lição, você vá ao piano, ao teclado e exercite para adquirir segurança e só assim você poderá ir para frente e ver resultado. Não tente pegar tudo de uma vez só, pois já está provado que isso não traz resultado. Vá parando, pausando o vídeo, de momentos em momentos.